Conectados na TV hoje, manhã de terça-feira, dia 4 de abril. Mostra aqui, Leandro. O tempo nublado, caindo nesse exato momento uma garoa aqui em nossa cidade. Aqui em frente à Depol, a movimentação, a gente pode ver, mostra aqui, Leandro, diversos carros por aqui, a movimentação de pessoas a todo momento trazendo aí informações para a polícia desse crime que aconteceu na comunidade Canaã. O Fredson, funcionário da saúde, ou vítima, homicídio aí, um disparo e mais de 15 facadas. A gente nota ali, ó, tem pessoas por ali a todo momento, pessoas da comunidade trazendo informações para o delegado de polícia, doutor Edjalmo Nogueira, pessoas que viram algumas pessoas conversando lá com o Fredson. A polícia vem trabalhando desde ontem, já caiu em campo, na verdade desde da data do homicídio, domingo à noite, vem trabalhando e as denúncias estão chegando aqui. A polícia a qualquer momento dará uma resposta à família e também à sociedade. Eu conversando com o delegado de polícia, ele falou que está em sigilo aí as informações que estão chegando, e você que tiver informações, é só trazer aqui para a delegacia, que com certeza a sua identidade será mantida em sigilo. A polícia está trabalhando ali, o delegado nesse momento está com algumas pessoas que estão trazendo aí informações de domingo lá, da movimentação da comunidade Canaã, e a qualquer momento a polícia civil juntamente com a polícia militar darão uma resposta para a sociedade. Eu, como falei, a movimentação, muita gente por aqui, para você que está acompanhando o nosso programa Conectados na TV. Programa Em Cima do Lance, acompanhando a movimentação. Marcelo Leitão para o programa Conectados na TV.